scared of places I don't know. Take my hand, lead me where you go. Honestly, it happened all so fast. We found a love that's ours, it's made to last. And suddenly my fears would fade and all my doubts would go. Já passamos por vários perrengues, já puxamos o cabelo uma da outra, literalmente, mas sempre apoiando uma outra. Seja posso contar em você de olhos fechados e contar contigo pra sempre. Você é uma pessoa maravilhosa de qualidades raras. Te admiro e tenho muito orgulho de ser sua amiga. Feliz 15 anos, Boitatá. Aproveita o seu dia. Te amo muito. Podemos passar juntos. Nossa amizade é de anos, e foram anos de muita parceria, risadas, festas do pijamas, conselhos e piadas. Você sempre foi a mais engraçada de todas, sempre era a primeira na hora de fazer as palhaçadas, e sempre foi a mais autêntica, e isso com certeza é uma das coisas que a gente mais ama em você. Uma garota extremamente linda, com aquele sorriso que você olha e sente vontade de sorrir também. Seu jeito único que faz de você muito especial. Sua determinação e o jeito que você encara a vida me faz te admirar muito. E uma das coisas que eu mais amo em você é o fato de você ser muito forte. Em relação a tudo, sempre muito decidida e totalmente segura de si. Você é linda e eu admiro a mulher que você é e está se tornando. E eu espero que você nunca perca essa sua essência. Te amo. Pessoa mais importante da minha vida, da minha melhor amiga. Esse dia é muito importante para todos que estão aqui presentes nessa noite. Aproveita muito cada segundo, pois você merece. Fui preparado para você.
É muito bom estar ao seu lado nesse momento de uma nova trajetória que se iniciar na sua vida. Sou muito grata por tudo que tem feito comigo, pelos conselhos de orelha. E é por isso que te desejo toda a felicidade do mundo. Que apesar de pegar escondido no meu armário as minhas camisetas, moletons, me encanta com seu jeito de ser, com suas brincadeiras e seu sorriso fácil. Que nessa jornada da vida vamos precisar muito um do outro. E saiba que pode contar comigo sempre, para o que der e vier. Te amo, Aline. Nessa noite. Parabéns pelos seus 15 anos. Você é a menina dos meus sonhos. Você é minha flor, plantada para sempre no meu coração, desde o dia do meu nascimento. Feliz aniversário, minha última e definitiva paixão. Amo você, Valentina. Minha filha, custa acreditar que hoje você completa 15 anos. Você sabia, né? Já te contei a história. Antes de você nascer, eu sonhava com você. Eu pedia nas minhas orações à Nossa Senhora que ela me desse uma graça, a graça da maternidade, de conceber em meu ventre uma menina assim, como você. Linda, saudável, perfeita aos olhos de Deus. E ela prontamente atendeu meu pedido. E olha só, a menina linda que eu recebi em meus braços era tão pequenina e se transformou nessa linda mulher. E de bebê linda, eu vi se transformando. E aquela menina que usava meus saltos agora os divide de verdade comigo. Hoje se inicia uma nova etapa em sua vida, mas também para mim este dia é muito marcante e especial, pois você, minha filha, fez nascer em mim o amor no meu coração como eu nunca sonhei possível. Sei que você não é mais minha menina, mas agora se tornou minha companheira de compras, de cozinha, de confidências e de tudo mais. Nos tornamos amigas. É um sentimento inexplicável, tão forte, que até eu daria minha vida por você se fosse necessário. Por isso, vou sempre querer estar por perto e lutar com todas as minhas forças pela sua felicidade. Like when I close my eyes and don't even care if anyone sees me dancing. Like I can't fly and I don't even think of touching the ground. Like a heartbeat skip, like an open page, like a one-way trip on an aeroplane. It's the way that I feel when I'm with you. Brand new. When I close my eyes and don't even care if anyone sees me dancing, like I can't.